estava te procurando. Ah, não. Você precisa vir comigo pra Atlântida. Escuta, vou te falar a mesma coisa que eu falei pra aquele peixe velho do fogo. Mas com jeitinho, porque você é uma moça. Não, obrigado. Não tô interessado. Você derrotou o lobo da Steppe e salvou o Atlântida. Isso não teve nada a ver com Atlântida. Seu meu irmão, o Rei Lorna, está prestes a declarar guerra contra o mundo da superfície. Milhões vão morrer. Do seu povo e do meu. Nós temos que impedi-lo. E como você pretende fazer isso? Você é o filho primogênito da rainha Atlana. O trono é seu por direito. O único jeito de impedir essa guerra e salvar os dois mundos é assumindo o seu lugar de direito como rei. Tá achando que se eu aparecer, o homem vai entregar o trono? Eu sou o filho bastardo da rainha que o seu povo executou. Vai por mim. Eu não sou rei. Eu concordo. Que ótimo. Show. Mas o Vulko confia em você por algum motivo. Por isso eu vim aqui. Vulko descobriu a localização do tridente perdido de Atlan. Um conto de fadas. Isso é mito. Não é mito. Com o tridente sagrado, o povo vai ouvir você. Vai poder reivindicar seu direito e destronar o Orne. O meu direito morreu com a minha mãe. Mas eu te garanto, se o homem atacar, vou tratá-lo do mesmo jeito que seu povo tratou a minha mãe. Sem piedade.